E aí galera, aqui quem fala é 123 Master. E hoje estamos aqui para uma minissérie de contos da Folheira. É tipo umas histórias de terror que eu espero que vocês gostem. Curtam o vídeo e tchau. Oi Skid. Oi Vamp, eu estou indo lá para casa do Vamilo. E você? Eu também vou para casa do Vamilo. Ele conta várias histórias e boas de terror. Vamos logo lá. Eu finalmente cheguei na casa do Vamilo. Essa casa passa do cemitério. Olha, Skid, o Reiner também veio para casa do Vamilo. Vocês estão aqui de novo. Vocês vêm aqui todo Halloween. Se cansaram não das histórias do Vamilo? E são bem grandes. É porque é um mês assustador e nós amamos as histórias do Vamilo. Mas cadê o tal do Master? Ele é muito ruim. Tomara que ele nem venha hoje. Falando no Master, olha ele ali. Oh não, velho. Esse Master, ele um dia vai me pagar. Por favor, não me fala que o Vovamp já acabou as histórias. Mas como você é burro, Master, a gente nem entrou na casa. Vamos entrar logo na casa do Vovamper, porque senão você vai quebrar a casa toda aqui fora com esse seu asno. Oi, crianças. Hoje iremos conhecer a história do Pé Grande. Tudo começou. Mas a história do Pé Grande é assim. Algumas pessoas dizem que ele veio de um ovo gigante, mas ele veio de uma grandiosa caverna. Alguns dizem que assim que o Pé Grande começa a se mover, ele faz grandes barulhos com o pé. Ele dá para ouvir de quilômetros. Mas um dia o Pé Grande começou a namorar uma loba. Eles tiveram uma relação, mas um dia, como o hálito da floresta é bom, é muito bom mesmo. Tem que ir aqui. São feras? Não admito feras na minha floresta. Essas feras vão ver o que é bom pra tosse. Nos pensamentos de Tobin, eu comprei essa floresta. Que ódio, tem feras nela. Meu filho não vai viver na floresta cheia de feras. Ai, que ódio. E o pior que são feras muito chatas pra se viver com elas. Na casa de Todd, assim pelo menos meu pai não vai te matar. Cassie, já te disse, sem bestas aqui dentro e você ainda desobedece? Mas pai, não é uma fera, é só um lobo que tá sem casa. Se não colocar esse animal pra fora da minha casa, eu vou matá-lo. Na mente de Cassie, porque eu não posso ter um bichinho. Então, antigamente eu tinha um gato, ele matou com uma faca. Não vou arriscar esse cachorro. Se eu ainda tivesse, eu ia te dar o nome de Doguinho, mas você deve estar com sua vida agora. E foi assim que o garotinho nunca mais viu aquele cachorro. Continuando com a história, aquele caçador foi matar aquele lobo. Nada de bom aconteceu. Animal idiota, não soube nem se defender. Idiota. E você aí, sua criatura, não quer ver um fight? E foi assim que o caçador morreu pelo Pé Grande, ou como eu gosto de chamar, nevoeiro. Mas continuando a história, essa é a ira do, como eu posso dizer, do Pé Grande. Se matar alguém que o Pé Grande goste, como eu fui derrotado por uma criatura sobrenatural.
foi assim que o vilão da história foi derrotado. E o filho do Todd foi morar na cidade com a sua tia, pois a sua mãe tinha falecido. Tchau, crianças. Até amanhã. Tchau, tio Milo. Tchau, tio Milo. Se você não gosta das histórias do tio Milo, pra que você foi ver? De qualquer forma, tchau. Você me tá transportando. Galera, tchau. Tomara que tenham gostado do vídeo, mesmo com medo. Tchau.